Paz de Deus aí a todos. Pessoal, eu trouxe aqui mais uma aulinha, tá? De Natal. Deixa eu ver aqui qual a cor ficou melhor. Aqui ficou melhor, tá? Uma aulinha para vocês aí, bem simples, tá certo? Já vou separando aqui a cor de fundo, né? Ó, colocando aqui. Já vou pegando o pituá, que a gente, para pintar, é sempre bom ter um pituazinho. Vou escolhendo a cor também que eu vou pintar ela, que eu vou pintar ela hoje nesse laranjão. Tá certo? Já compartilha, curte aí, comenta. Também, gente, né? Quem ainda não adquiriu os projetos natalino, a apostila Projeto Natalino, custa R$ 9,90, vem oito lindos projetos. Tá tendo todas as aulas do projeto, eu vou mostrar aqui rapidinho, tá? Para vocês. Tá tendo lá no meu canal Pintando com Alegria, ó. Olha, olha que belezura, né? Então presta aí atenção. Se você quer pintar na pintura natalina, ó. Uma, duas. Professor, tem todos esses riscos? Tem, ó. Três. Olha lá, ó. Quatro. Olha a nossa corujinha, né? Que eu postei hoje, gente. Eu postei hoje essa coruja. Vocês gostaram da aula? Assistir a aula dessa coruja? Totalmente grátis, tá? Assistir a aula dela? Ah, professor, eu perdi. Gente, vai lá no meu canal Pintando com Alegria. Tá lá a aulinha dessa coruja. Todas essas aulas, ó, todas essas já estão lá e ainda tem mais aula, pessoal. Ó, muita aula de Natal dessa nova apostila que vem todos esses gráficos. Ainda tem esse que eu vou postar. Tá bom? Então, se você quer essa apostila, custa R$ 9,90. Tá uma belezura que vocês estão amando. Linda, né? Toda com guia de cores, gente. Já vem desse tamanho. Vem em tamanho menor, em tamanho maior. Tamanho que vocês quiserem, ela vai, ó. Linda essa também, né, gente? Essa a gente pintou ontem, não foi? A minha irmã. E aí, vou deixar aqui o zap, ó. Se você quer essa apostila, tá bom? Deus abençoe aí. Você vai amar ela. Vai ter todas, tem todas as aulas lá no meu canal. E vamos aqui para nossa aula com a ajuda do Papai do Céu e a guia do Espírito Santo. Ó, verde, eu vou pegar esse verdinho aqui, que é um verdinho bebê. Bato na mão. Oi, irmã, chama no zap, pessoal. Eu tô respondendo todo mundo lá. Todo mundo, tá? Irei responder a todos, hein? Ó, venho aqui, pincel pituazinho. Eu venho, ó, entre essas pétalas dela, fazendo um esfumado. Só para dar uma soltada, né, aqui, destacar um pouquinho. Vou fazer bem leve mesmo. Nossa folha aqui, ó. Embaixo do sol, tudo é vaidade. Olha aí. Que bênção, gente. Obrigado a todos que estão comprando, né, gente? Vocês sabem o que a gente vive, quem vive de arte, né? Não é fácil, mas Deus está sempre nos abençoando, né? Ele não deixa faltar o pão do seu filho. Tudo ele prepara, né? E gratidão por ele ter preparado cada um de vós. Hoje fui para o culto, orei por vocês, por cada um. Tá bom? Chama no zap, tá, Dona Marina, Figueiredo e os demais aí. Gente, e a folhinha? Vamos pegar, ó, pega um verdinho, base. Vou pegar esse verde aqui, aquamarine. No Natal, pessoal, é a época de você aproveitar as cores diferentes, tá? Cores forte, vibrante, cores fluorescente, essas cores com glitter,
Eu vou fazer umas pinturas aqui com glitter depois e mostrar para vocês. Então aproveite esse período agora, que é o período de você usar essas cores vibrantes, ó. Peguei o aquamarine para a folha. Vou dar uma preenchida, ó. Folhinha aqui. Eu venho preenchendo. Fazer uma folha bem simples. Só exumo ela aqui. Ó, gente. Folha é a coisa mais fácil de se fazer. Essa flor também se chama bico de papagaio, né? Ó, deixa eu mostrar aqui, ó. Ô, dona Marina, Deus abençoe, filha. Esquece de orar a Deus por mim, tá? Pela minha enfermidade. Boa noite, dona Vânia, e a todos que estão aí ligadinho. Vou pegar aqui um pincel. Ó, vamos logo voltar para essa. Vou pegar aqui o pincel número 14. Tá vendo esse pincelzinho já lixadinho? Verde pinheiro. Verdinho pinheiro. Oi, dona Sandra, tudo bom? Sandra Cristina, um abraço, filha. Deus te abençoe. Ó, e você vai contornar, gente. Não tem segredo, ó. Contorna e joga pra onde, gente? Como eu digo, brincando, né? O lixo a gente joga para baixo do tapete. Então você vai varrendo aqui, ó, para baixo do tapete, com verde oliva. Ó. Vai virando aqui as voltas dela, as vírgulas, e joga para dentro, né, ó. Olha lá, que beleza. Contorno, joguei aí. Linha do meio, você vai puxar aqui, ó, uma linha no meio e algumas linhas aqui, ó, na vertical. Ou na aqui, nessas linhazinhas de lado. Obrigado, gente. Deus abençoe. Vou virar aqui para vocês prestarem atenção nessa, ó. Contorno a minha pintura, sigo o meu gráfico, vou varrendo para dentro. Ó, vai varrendo. Não tem segredo nessa folha. Puxando. Ó, vem aqui, né? Aqui embaixo. Contorno. Pessoal, quem não assistiu a aula da coruja, da corujinha de Natal, tá lá no meu canal pintando com alegria no YouTube, gente. Ó, puxou aqui essas vírgulas, né? E aí ficou bem escura, professor. Essa folha, que folha escura. Calma, faltou um pouquinho do branquinho. Agora vamos pegar aqui uma isquinha do branco. Isca, porque é bem pouquinho. Ó. Venho fazer essas vírgulas com o branco. Volto organizando elas, ó. Organizo. Do outro lado também. Aí você querendo deixar mais clara, deixa mais clarinha. Querendo deixar mais apagada, deixa mais apagadas. Quer dobrar a ponta dela? Quer dobrar a ponta da folha? Pega a tinta na ponta, ó. Vem aqui, gente. Só dobra ali a pontinha, já dobrou. Olha lá. É dar o primeiro passo, gente. Quer aprender a pintar, é comprar tinta, pincel, né, e pedir a guia de Deus para ele abençoando, e você vai pintar assim, gente. Todo mundo começa sem saber de nada, né, pintar. E aí, aos poucos, vai aprendendo. Ó. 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 Dobrar a pontinha, pega a esquinha do branco, você vem aqui na ponta, pressiona e gira. E ela fica aí dobradinha, gente. Não tem segredo, bem descomplicadazinha. E essa flor, professor, então, meu Deus do céu, não sei. Gente, presta atenção. Presta atenção. Pega o teu pituá, que são esses pincéis brocha. Tá? Deixa eu limpar aqui o meu. Gente, quem quiser adquirir a apostila, Projetos Natalino, custa R$ 9,90, não é cada folha. É a apostila completa, com guia de cores, com as aulas que tá todas no meu canal. Essa apostila, para quem quer trabalhar, ganhar um troquinho no Natal, tá uma belezura. E aí eu vou pegar a cor fluorescente. Como eu disse para vocês, aproveita do Natal para usar essas cores bem fortes.
Pode sim, pode pintar, Cristina Liro, de outro verde, tá? O verde que você tiver aí, verde bandeira. No Natal a gente pode diversificar bem. Usa a criatividade, usa as cores mesmo agora no Natal. Você vai pegar aqui, ó, tá desenhada aí a minha flor. Olha que simples. Já vamos fazer ela toda, ó. Pra mostrar pra vocês que é simples, ó. Vai jogando. Vai pintando, ó. Preenchendo. Não tem segredo, gente. Deixa eu botar mais tinta aqui. Vou colocar aqui, ó. Em nome do Senhor Jesus. Ó. Tinta aqui. E eu venho. Quando tiver, gente, na última pétalazinha, o que é que você vai fazer, ó? Você vai só jogar ali, ó, para o final. Não se preocupe com contorno, com acabamento, porque a gente está preenchendo. Ainda vai utilizar outros tons, fazer o degradê da pintura, tá bom? Então, quando eu estou aqui na última pétala, eu não ligo, vou só jogar, vou ficar aqui um pouquinho sem pintar, tá vendo? Uma cor bem vibrante, que ela é fluorescente. No Natal, sempre tem que ter uma cor marcante assim. É muito bom, o pessoal adora. Ó, linda essa cor, eu gosto muito dela. Vou comprar outras fluorescentes, vou comprar cola glitter, comprar acrylic puff. Pra mim ensinar vocês a fazer umas aulinhas aí diferentes, né? Eu sempre procuro, tá? Tentando aqui ajudar vocês, diferenciar, fazer com que vocês ganhem também aí um troquinho. Que Deus abra uma porta aí pra você que tá se sentindo que as portas estão fechadas, tá bom? Então começa a pintar, fazer os seus trabalhos e ganhar, né, gente? Ter uma profissão. Ó. Pronto. E agora, como é que você vai saber qual tá em cima e qual tá embaixo, né? Agora você vai ter que separar isso com a sombra, igual rosa. Preste atenção nessa flor, porque ela vai lhe ajudar muito para você fazer aí as suas rosas. Eu vou pegar aqui vermelho profundo e aí eu venho aonde? Pé de pétala, sombra. Tá vendo que é a mesma regrinha de rosa? Onde é o pé da pétala? Aqui embaixo, ó. Vermelho profundo. Eu venho aqui no pezinho delas e dou uma varrida para cima. Pezinho de pétala, sombra. Por quê? Porque a sombra dá profundidade. Então essa aqui tá mais profunda do que a que tá por cima. Olha lá como ficou funda. Tá vendo aí? Estão aprendendo aí um pouquinho? Eu sempre friso sombra e luz, porque é isso, a pintura é isso, gente. Esse é o método que eu utilizo para pintar. Ó. Olha aí. E agora, professor, vamos na parte de cima, pezinho de todas. Não tem segredo. Se for pintar ela vermelha, mesma coisa. Vai jogar a sombra aí no pezinho delas, ó. Porque separa uma da outra. Igual rosa, né, gente? Igual outras flores aí também. O número tá aqui para quem quiser chamar aí, tá? Eu vou atender a todos. Essa apostila tá linda, tem muita coisa natalina, né, gente? O pessoal que vai trabalhar agora fazendo pintura natalina, ou que vai fazer para a pessoa mesmo. Pezinho de pétala,
E essa, pezinho aqui, separando da dessa meio, né, do miolo, para um lado também, ó. Para o outro. Vem só puxando aqui um pouquinho do esfumado. Olha aí. Agora eu quero uma luz. Eita, professor, agora eu quero ver se eu encontrar uma luz para essa cor de flor. Como é que o senhor vai fazer aí? Me conta. E eu vou fazer aqui para vocês verem. Vou pegar aqui a tampinha nessa capinha, qualquer coisinha aí para a gente fazer essa tinta. Vou pegar, como eu não sei qual a luz dela, eu pego ela. Caso você não saiba aí, tá? Para que vocês, ó. Pego ela aí. Pego uma quantidade de branco. Eita, Jesus, coloquei branco demais, chega. Coloco uma quantidade de branco. Coloco sempre um pinguinho de água, ó. Olha lá, ó. Uma gotinha de água. Vou colocar duas gotinhas. Porque a tinta, quando você mistura, ela fica um pouco dura. Eu peguei a minha água mesmo, ó, que é só para misturar. E venho aqui com o branco, ó. Porque quando a gente mistura uma cor na outra, gente, ela fica um pouco ressecada. Por isso que eu coloquei uma gotinha de água. Pode ser um pouquinho de diluente. Pode ser aí um pouquinho de, né, de soro. Ou água mesmo potável. Água limpa, né? Ó. Fiz aqui uma cor para a luz dela. Pronto, já fiz, já achei. Simples assim. Para que complicar, né, a vida de vocês? Pego aqui e aí eu venho de baixo, primeiro com as de baixo, jogando tinta na ponta do meu pincel, faço as vírgulas e jogo para dentro. Vai ficando essa coisa mais linda que Deus fez, ó. Que belezura, né, gente? Assistir a aulinha da coruja. Quem aí assistiu a aula da coruja? Tá lá no meu canal, tá? Coruja Natalina. Quem não sabe o canal é Pintando com Alegria. Todas as redes sociais minhas é Pintando com Alegria. Se vocês verem outra, não, é, não sou eu. Em nome do Senhor Jesus, entrego a ti. Ó, para um lado, para o outro. E agora eu já começo aqui a outra camada de pétala. Ó. Para um lado, para o outro, varrendo para dentro, tinta na pontinha do pincel. E a gente vai. Que beleza, né, gente? Igual folhinha, várias folhas, gente, a mesma técnica de pintar folha. Gente, e aí, gostaram? Não é fácil, pessoal. Posso sim, tá, dona Sandra? Posso com certeza. Eu usei amarelo ouro fluorescente, perdão que eu não falei essa cor, gente, mesmo, ó. Amarelo ouro. Essa tampa aqui, eu acho que eles confundiram.
Porque a tampa dessas cores fluorescente, ela vem assim, ó, preta. Eu acho que eles trocaram lá, ó. Tá vendo? Ó, uma tinta fluorescente. Ele é um amarelo fluorescente. Amarelo ouro que parece um laranja bem fluorescente. Aí o que eu peguei? Peguei vermelho profundo para a sombra. E para essa luz maravilhosa, eu misturei a cor base, que foi essa cor que eu preenchi. A mesma cor com branco. A mesma quantidade para branco. Quando você tiver... Amém, gente? Deus abençoe. Quando você tiver em dúvida em qual a luz usar, já sabe. Uma quantidade de branco, uma quantidade da cor que foi preenchida. Tiraram essa dúvida? E aqui eu finalizo essa pétala. Daqui a pouco o miolinho. Gostaram dessa cor, gente? Ficou bonita? Eu nunca tinha pintado essa cor. Digo, vou pintar aqui com vocês. Ficou bonita essa cor? Gostaram? Bem diferente, né? Uma cor diferente. Ó, e agora o que é que eu vou fazer? Miolinho. Vou pegar o verde da folha. Dou aqui, ó, só essa preenchida, essa queimada, né? Preencho aqui de qualquer jeito. De nada, gente. Deus abençoe. Pessoal, deixa eu só repetir aqui rapidinho, ó. Se você tá perdendo as minhas aulas de Natal, né? Essas aulas aqui, ó. São várias aulas. Se você perdeu alguma dessa, vai lá no meu canal, que é da minha apostila nova Projeto Natalino. Eu só vou fazer esse período agora, tá bom? Já estamos na quinta aula. Olha lá, gente, é muita aula boa de Natal. Tá lá tudo no meu canal, Pintando com Alegria. E é a aula do Natal desse ano. Eu não vou fazer mais Natalina, ó, esse ano, tá? Porque eu já fiz muito. Ó, muita coisa. Todas elas estão na minha apostila. Tá aqui o zap para você adquirir. Custa só R$ 9,90. Apostila completa, com guia de cores, com risco grande, desse tamanho grande, que vem duas folhas A4. E tem ele pequeno, que vem só um A4. Tá? Ó, esse aqui eu posto. Gente, olha que aula. Que belezura, gente. Fiz com tanto amor para vocês. Dá um pulinho lá assistir, pessoal. Tá? Ó, que linda. Tá lá no meu canal, postadinha. Vai assistir, tá bom? Também postei aí na página, Pintando com Alegria. Ó, olha que beleza. Tá? Umas aulas feitas tudo com muito amor e carinho pra vocês. Vamos finalizar aqui. A apostila custa R$ 9,90. Eu envio ela por e-mail ou pelo zap, gente. Porém, já vem, né, no tamanho certinho. Você só vai imprimir na folha A4. Não precisa ampliar. Vou pegar aqui verde folha. Ó, verdinho folha. Pituá número 0. Pituá número 0. Se você não tem um pituá, vai com a lateral do pincel. Ó. E você vem dando batidinhas. Batidinhas. Chama no zap, tá? Quem quiser, tem que chamar no zap, ó. Com esse verde. Ó. E para aplicar mais uma luz nesse miolinho dela, você vai pegar aí amarelo ouro ou amarelo limão ou... Olha aí, a Laide Andréa já comprou, já amou a apostila. Que bênção, filha. Deus te abençoe. Ó, toquei aqui a ponta do pincel, tá vendo? Que bom, gente, Deus abençoe. Obrigado, pessoal. Ó, dou alguns toques com amarelo, canário ou qualquer amarelo aí, pra dar essa luz, esse volume lindo aí nessa flor. Gostaram? Espero que vocês tenham gostado, gente. Tá aqui o zap pra quem quiser chamar aí. Adquirir a apostila. Muito obrigado mais uma vez pela companhia de todos vocês. Não esquece de me entregar a Deus e orar a Deus por mim,
que nas minhas humildes orações lembrarei de todos vós, tá bom? Deus abençoe a todos. Fica todos na santa paz de Deus.